por mais que não o meu dentista disse que me tornasse médica para cuidar da sua parte de dentes. Oral Dental Expert. Sinto a boca mais saudável, mais forte. Oral Dental Expert é sem dúvida a nota mais usada para tudo. Oral Dental é a mais usada para tudo. Acho que tudo estão os seus filhos com o dentista. Terça-feira, em direto. Benfica, Zenit. Agora, um show decisivo para o prestígio e o futuro do Benfica na Europa. Benfica Zenit. Terça-feira, em direto na TVI. Prisioneira. Entraste corretamente no nosso país, carregaste em dois misteriosos, pois reunindo informações sobre nós, com a intenção de entrar nas nossas casas enquanto dormimos. E o que fazer? Temos missões lindas. Se alguém nos ouvir,